Uma alegria, bom demais, né? Você falou do baixo, né? Então até uma coisa. Sou filho de baixista e meu pai falava uma coisa, falava: é, o acorde só tem nome por causa do baixo. É verdade. Se Você não der o baixo, fica só as notas espalhadas. Tem sentido, total sentido. Você... É o pilar, né? Exatamente. Você pega o um acorde e tá parada a mão aqui. Conforme você vai mudando a mão esquerda do baixo do piano, já pode Mudar o nome, né? Tanto que Dependendo as inversões têm um nome. Fulano com baixo enciclano. Sim? Sim. Então já, isso já determina, é. né? Você mudou a região do baixo também, então está na Exato. cifra, está no, na nomenclatura do acorde ali, né? Exatamente, exatamente. É. E aquela sensação de que quando não tem, você fala, opa, tem um buraco ali acontecendo, né, também. Exato. Então. O que te levou pra... a tocar baixo? Olha, eu acho que. O mesmo início de muitos. Vamos montar uma banda? Ah, você queria Está tocar... faltando baixista, né? Ah. Aí eu falei, deixa ah, tá. comigo. Isso acontece também. É, acontece. Né? Tinha... Você tinha quantos anos? Eu tinha 16 para 17. Estava terminando o colégio. E isso em 2000. De lá para cá, nunca parei. Então, ah, eu legal, engatei, cara. mergulhei de cabeça. Minha primeira banda foi o um Iron Maiden Cover, né? É e comecei com o Iron Maiden. E depois fui para... Minha segunda banda, eu falei, não, eu quero tocar uns negócios mais difíceis, assim. Aí comecei a tocar Angra. Nossa, isso Halloween, é aí já comecei a tocar, sabe? Aquela coisa de evoluir e tal. Fiz autoral, tudo. Entrei no IBT em 2005. Escola, né? Na escola, escola né? De, de Com de o bar. mestre Newton Wood, né, Thiago ah, Saudoso, hein? Saudoso. Que se foi. Se foi. Newton Wood. E entrei. Em um curso de cinco anos, eu terminei em um ano e três meses. Uau, olha, é, tá, olha só. Eles... Tá esnobando. Tá né? <laughs> na verdade. Foi o um supletivo. Não, na verdade foi o tempo que eu tinha, eu tinha grana é que você, pra pagar e depois eu selecionei. Você engoliu as apostilas, foi isso? Você engoliu as e, apostilas? É, eu, eu entrei na prova de aptidão, eu tinha meio que acertado tudo, né? Aí o, o Claudião, Claudião Machado, o Mestre Claudião Machado, falou: Pô, meu, o que que tá fazendo aqui? Eu falei: Não, quero estudar, né? Quero pô, evoluir e tudo. Aí me colocou lá no, acho que módulo 4 ou 5. E aí mudou o horário, caí com o Newton, aí o Newton foi importantíssimo, porque dali eu fui para cover baixo, ah, eu virei legal. colaborador da revista, comecei Uau. a transcrever, minha primeira música foi Nova Era do Angra, ou seja... É mesmo? Pra começar muito bem, já me deram essa super facilidade, assim, para mim, né? E a gente escreveu no Encore, lembra do Encore? Sim... Carrocinha... Sente saudade. Cap... Não. <risos> <risos> Nenhuma saudade. É, dirigir com uma Brasília Interlagos, assim, né? O negócio <laughs> é negócio. É complicado, porque. <laughs> e os caras do ali. Pente um 286, né? Um e lentium, aí né? comecei, aí a cover baixo. <risos> <risos> é um <E> da... lentium. <laughs> Total. E aí da cover baixo comecei a fazer transcrições, comecei a fazer matérias de capa, didáticas, assim, né? Falando de técnicas. É, review de equipamento, eu já fazia escrito. Chegava alguns baixos eu já fazia ali. E isso tocando, né? Fiz sertanejo sete anos. Boa. Até que o João Mineiro e o marciano eu fui parar. Que legal! Ok, em 2005, era novinho. Boa. Né? Só tocando aqui, ó. É isso aí é, aprendi muita coisa, cara. Eu Porque eu, eu vinha de uma pegada testar. de rock só e aprendi. Primeiro, primeiro play: o, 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 o produtor falou, Meu, não é Van Halen, não, hein? Cuidado com essa mão direita. Legal. E aí foi. Aí, pô, veio bandas, tributo, cover, que eu sempre gostei muito de tocar. É, toquei baile muito tempo. Toquei na noite de São Paulo durante uns 15 anos, aí nos pubs. E sempre dando aula, né? Comecei muito cedo da aula e aí chegamos no canal no YouTube tudo aí a coisa mudou de vez né a coisa começou a a, a para o Brasil inteiro né? aprendi muita coisa Você tem um canal o... onde você encontra outros baixistas sim, você já tiveram sim. vários caras lá exatamente né? é... o canal tem o meu nome mesmo Alexandre Panta mas o quadro mais conhecido é o Fala Baixista no qual esse brother aqui já foi duas vezes o Thiago. É. é um ídolo para mim, né? Então, para mim, tá do lado dele aqui, eu fico até. Pô, esse cara é referência. E foram já 142 programas já. Pô, que legal! Desde 2017, cara. a gente. Ontem eu terminei de gravar a oitava temporada. Que legal. Ah, a são gente... gravados. São gravados. Não, não, não Quem faço a edita? Ouvir. Oi? Você mesmo edita? Como não, é eu que é? tenho uma equipe. Que tenho bom. uma equipe, a produtora 496, legal. do Fábio Rataca, do Marcos Colucci. <coughs> um diretor de áudio, um diretor de vídeo, eles gravam, captam, digitam para mim e eu amarradão assim, sempre investi o bolso fazendo, porque eu gosto muito disso, né? E foi um aprendizado porque eu entrevistei muitos ídolos, muitas referências, né? Felipe Andreoli, Thiago Espírito Santo, Luiz Mariucci, Stuart Han foi no programa. Olha só. Baixista do Satriani. Que legal. Stuart Han, quando esteve no Brasil foi no programa e então assim aprendi muito. Muito, muito, aprendo muito, né? Então é, é uma coisa que eu gosto de fazer. Gosto muito. Eu gosto dessa coisa do contato com os músicos, né? Porque tem as Jans, né? Então, nem ontem tocando com Pipoquinha, é, dirigindo a chuva em alta velocidade. <laughs> Presta atenção, rapaz. Pipoquinha tá voando, né? Sempre foi uma é, criança, é... vamos dizer, prodígio, Sim. mas tá voando, agora amadurecido, hum, né? Muito, muito musical, muito completo. Legal. O mundo é. O mundo é o lugar dele, assim. O mundo que inteiro legal, tem que cara. ver ele, né? Então, é o que ele merece. Bom demais. Olha só. Só esse pouco que você já falou, que você introduziu aí, já tem muita coisa a gente falar. Primeiro, a dif... é, tem algumas diferenças. No caso, o Thiago já contou um pouco o background dele. Ele, ele era um filho de músicos, né? Daquela... Começou muito cedo também. E conta um pouquinho, Reno... Re relembra a gente a tua trajetória com o contrabaixo. Ah, bom. Antes de nascer. <laughs> Mas Tudo começou na bola do Exatamente. saco do meu pai. Maria. <laughs> e... Meu pai tocava baixo acústico, né? Na noite de São Paulo. Final da década de 70, começo da década de 80. E... Minha mãe conta que quando ele estudava baixo em casa, e minha mãe grávida de mim, ele não podia estudar baixo acústico, porque ele pegava o baixo e começava a tocar, e eu ficava chutando é mesmo, a barriga, olha só valendo cara. tipo o grave já já tá, sentindo já fica ali, ah, quero participar né? <laughs> ela fala, sai daqui com esse baixo <laughs> que não vai parar de chutar uhum. mas uh, um negócio muito louco que até outro dia falei muito sobre isso que a maior gratidão que eu tenho pela educação que os meus pais me deram né, dentro da música foi que meu pai já, já é um dos grandes baixistas da música brasileira, o Arismar do Espírito Santo. e Só que eu olhava, era o meu pai. Não tinha essa régua de que aquele cara é o Arismar e a importância Sim. dele na música. E eu me interessei por música desde pequeno, mas resolvi tocar mesmo baixo com 12 para 13 anos de idade. Tá. E aí, naquela época, meu pai estava se separando da minha mãe. E aí eu comecei a ouvir com o Só que meu pai sempre me incentivou muito: falou: Quer tocar? Vamos, toca aí, toca aí. Faz um som comigo, toca. Sem então, dar instruções. É, só que, sem, aí. só que sem botar uma régua de dificuldade. Você quer fazer um som comigo? Toca aí, vamos tocar. Então eu estudava a música para tocar e para aprender a tocar com o um cara. É aquela coisa, eu aprendi a jogar bola com o Messi sem saber que o Messi era o Messi. Sim, cara. Então, então assim, assim, o jeito analogia. do tapa do cara é diferente. O jeito Sim. dele segurar o baixo. Então eu aprendi muito vendo sem saber... Olha só. Sem ter aquela régua, eu falei, nossa, eu acabei cortando diversos caminhos que... Hoje, né, eu dou aula desde 98, comecei a dar aula em 97, na verdade, em 98. E hoje eu olho e falo, nossa, eu estou ensinando, às vezes, um adolescente com 15 anos de idade. E eu falo, oh, então, eu não vou botar uma régua para esse cara aqui também, eu vou ajudar ele a não criar esse... Esse teto da dificuldade. Que quando eu fui pra rua, né? Com 15 anos, eu já tava tocando no Vitória Pub. Hum, eu lembro. None <laughs> None, lá no Bexiga. Eu lembro. Você, você chegou a tocar com o Sandro Raik Vitória é, Pub, né? Exatamente. Olha só. Tinha um trem que passava. Não tinha um trenzinho daqueles Tinha. Legal pra caramba. era não é, lembro, mal barato. Foi... Isso em 95. 95. É. Hum. E aí. A galera me acolhia muito assim, muitas portas se abriram porque eu era filho do arismar mas eu também era meio. Isso aqui era a minha rotina. Eu acordava, pegava o baixo, tocava o dia inteiro, ia na cozinha, fazia um prato de comida, comia aqui. e senhor Nas baixo. costas do baixo, encostava o prato de lado e continuava tocando. Estudava 12 a 16 horas por dia. Olha média. Só. Como era o seu estudo, assim, porque. Vamos lá, essa é uma outra coisa, né? Dependendo do, do objetivo a gente estuda de maneira diferente, né? Por exemplo, o roqueiro gosta de estudar técnica, né? Sim. Vou tirar as coisas Sim. lá do Dream Theater, o John Young Jung lá. E o cara que tá ali aprendendo a você tem um outro approach, aquela coisa, o Pascoal, ouvir, sentir a harmonia, né? Uma coisa mais, mais subjetiva em alguns aspectos. Ou não? Então, também, mas eu acabei colando, o primeiro baixista que eu colei foi o Jaco pastórios. Uhum. Que é extremamente técnico, que era um absurdo. Eu é. falava, cara, e aquilo virou o meu teto. E eu falei, eu preciso estudar para tocar melhor que esse cara. Com 13 anos de idade eu botei isso na cabeça e eu botava os discos do Jaco ou do Weather Report e ficava, eu tinha que conseguir tocar o disco inteiro, porque se o cara subia no palco e fazia aquele show 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 músicas. Eu ia ter que pegar o baixo e aguentar tocar 13 músicas com aquela técnica. E aí, é lógico que eu não conseguia, mas não largava o osso. Assim, a Sim. mão ia dando tilt. Porque o cara... Pô, tinha uma música que durava 10 minutos a 150 BPM. E eu, no primeiro ano de contrabaixo, querendo... Né? Sair voando. Como, né? como é que ia dirigir na chuva em alta velocidade? Em alta velocidade, né? na chuva. condições adversas de, de, de trânsito. Oh, cara, né? só que assim, é, foi maravilhoso poder ter esse ímpeto e aproveitar isso naquela fase da vida uhum. que eu não sabia o que era boleto. Sim. Na adolescente, <laughs> não faz é a menor ideia. Sim. Nada. Você e, não sabe o e... que é boleto, meu amigo, então aproveita para estudar. Exatamente. É, exatamente. E outra coisa, na. Anos 90, não tinha internet, não tinha celular. Era analógico tudo. Então, assim, era fita cassete, que eu rebobinava na caneta BIC para não gastar. Filha! <laughs> Também feliz. Eu cheguei a pegar essa fase. Eu trampava cheguei... de hold do Sandro, Raik, do Cuca Teixeira, do Tomate, que era como eu ganhava um dinheirinho, que eu ganhava essa grana. E com esse dinheiro eu comprava a caixa de fita TDK, a 60, e ia distribuindo os músicos. O que, é que você acha que eu tenho que ouvir? Grava aí pra mim e me entrega. Ah, que legal. Porque Pô, que era, que era um jeito assim. Os caras sem que ouvir jazz. Cara, eu ouvia Miles Davis. Eu não entendia bulhufas. <laughs> eu gostava da atmosfera, mas eu não entendia. Era um borrão. Era um blur. É um borrão mesmo. Sério? Sabe? Cara. Imagina você entrou na sauna de óculos, né? Sim, Deu um sim. minuto você. o assim? <laughs> vendo bom, muito nada. Bom. Mas se os caras estão falando para eu ouvir, eu não tô entendendo, é, eu ouvir. preciso ouvir. Deixa eu ah. ouvir. E eu ficava ouvindo, ouvindo. E até os meus 19, 20 anos de idade, eu não comprei carro, eu comprei CD. Olha só. Então, fui, ia comprava ia, eu ganhava um dinheirinho ia na Pops, ou ia lá na Galeria do Rock, lá na na Aqualung, lá no Magrão. Que é um lugar que o cara tem um monte de disco bom. Ou se não, ia lá no, no Índio, lá também, que tinha lá. Que não. Na, na Teodoro? Não, lá na, na Galeria do Rock também. Ah, ah, tá. É. Que ah. tinha o. Que o... tem um sebo bom. Baratos não, não, Afins? Não. Baez, ah, baratos ah, Afins é. ali, meu. Enciclopédia.